Estamos começando mais uma live aqui do Instituto Vila Mil. Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre fertilidade e como acupuntura e suplementação podem te ajudar a potencializar sua fertilidade, a melhorar sua fertilidade. Olá, boa noite, boa noite. Um monte de gente chegando aqui. Bom, deixa eu ver se eu consigo fazer o convite. Hoje a live é comigo. Já vou chamar o nosso outro convidado dessa live, que é o professor Ronaldo, acupunturista. Trabalha com a gente aqui também no Instituto Vila Mil. A gente vai se apresentar. Deu certo, Noto? Sim! Agora entrou. Boa agora, noite. Sim, tudo bem? Boa noite. Agora deu certinho. Bom, tá me vendo, me ouvindo direitinho? Tudo certo? Estou. Vocês estão me ouvindo bem? Bom, ótimo. Acho que tá tudo bem. Acho que tá tudo certinho. Bom, comecei a falar aqui, né? Ótimo que a gente já conseguiu começar no horário. Agora são 8h01, para quem está ao vivo com a gente vai falar um pouquinho hoje sobre fertilidade, como potencializar a fertilidade com acupuntura e suplementação, né? Então, vamos nos apresentar, vamos me apresentar, então, comecei a live. Hoje, Kézia não está aqui conosco, a doutora Kézia está participando da reunião clínica aqui na Vila. Então, somos nós, eu sou Fernanda Leonel, sou nutricionista aqui do Instituto Vila Mil, desde o comecinho da Vila, e trabalho hoje aqui na Vila com um foco muito grande nas tentantes, nas futuras grávidas, como eu gosto de chamar, né? Mulheres e casais que estão se preparando para engravidar, gestantes e mulheres que estão no pós-parto, principalmente. E hoje estamos com o Norton aqui. Se apresente, por favor, Norton. Boa noite a todas e a todos. Eu sou o Norton Almeida, eu sou acupunturista e fisioterapeuta. Eu atuo na Vila com acupuntura na obstetrícia e com acupuntura para tentantes. Também atuo como fisioterapeuta, aí já é mais na área ortopédica para gestantes, aí a acupuntura pode entrar também no sentido de ajudar o processo ortopédico a se resolver. Mas o foco aqui hoje é a acupuntura para as tentantes, especialmente as tentantes femininas, ok? E eu e a Fernanda estávamos conversando como que seria um andamento legal. E a gente percebeu o seguinte, falou, olha, quando estamos com nossas tentantes durante o processo de tratamento, como que a gente trabalha junto? E aí a gente pensou assim, poxa, a gente podia conversar sobre a abordagem, porque a cultura para as tentantes ela é muito específica em termos de fases do ciclo. E a partir dessas fases do ciclo, a gente investe em algumas modificações, em algumas especificidades de tratamento para poder ampliar, para poder melhorar a vascularização uterina, o controle hormonal e por aí vai. Então, cada fase do ciclo, a gente tem modificações da acupuntura. Não pode ser a mesma precisão de acupuntura para todas as fases. Então, aí eu falei, ô Fernanda, que tal a gente fazer essa live mais baseada nessas modificações da fase do ciclo? Eu vou falando da acupuntura, ela vai trabalhando com a gente as possibilidades de modificações alimentares, da suplementação, e aí a gente pensou nesse andamento, né? Se vocês tiverem algumas perguntas específicas, podem fazer as perguntas, porque a gente vai respondendo durante a live também para enriquecer, né? Exatamente, é isso mesmo. A gente quer que todo mundo participe, pergunte, porque é isso. A gente pensou nesse modelo, achei muito legal quando o Norton propôs. Eu falei, não, acho que isso é muito importante a gente falar o que, que a gente faz por fases, porque ainda comentei com ele. Falei, olha, é uma ótima oportunidade para a gente lembrar para as mulheres que estão acompanhando a gente aqui que a mulher é cíclica. E esse é um ponto que hoje, cada vez mais, a gente esquece. Apesar de que, às vezes, em determinadas situações, de uma forma, digamos assim, desconfortável, né, Norton? Você deve escutar isso muito também. É assim, ah, eu tenho uma TPM horrível, né? Então, assim, de uma forma que, às vezes, ela fica meio desconexa. E essa mulher que, muitas vezes, por anos e anos a fio, usou hormônios que, às vezes,
né, direcionavam de forma muito estreita ali e aí impediam, às vezes, de ter percepção do próprio corpo de forma mais natural. Ou até mesmo que suprimiam a menstruação. E aí eu não tenho esse ser cíclico, né? Eu não consigo acompanhar isso dessa forma. Então a gente falar sobre isso hoje também é muito legal e lembrar que isso, inclusive, é muito importante quando a gente trata justamente de fertilidade, né? Não é isso, não? Exatamente. Exatamente. Inclusive, a querida professora, a amiga, professora Erika Neri, ela fez um curso muito interessante, eu participei do curso dela, e eu achei ótimo, porque ela fala tanto sobre como as emoções em cada fase do ciclo são tão importantes, e é importante entender as potencialidades de cada fase até para poder adequar os comportamentos, né? Tem aquela fase que tem mais energia, tem aquela fase que tem menos energia, tem aquela fase que tem que se movimentar mais, tem uma fase de recolhimento, de entrega. Então, quando a gente começa a tomar consciência, assim, enquanto pessoas de si mesmas, isso faz muita diferença para o nosso caminho, porque o tratamento de saúde, Fernando, eu penso muito assim, eu vi isso da minha esposa, ela falou, olha, todo tratamento de saúde é um curso, é um mini curso, por quê? Porque a gente está aprendendo sobre si mesmo, isso, né? E aprender sobre as fases do ciclo e sobre as potencialidades, as características de cada fase, tem um potencial muito grande, tanto de tratamento quanto em outras questões da vida, né? Isso não se aplica só à fertilidade. Com certeza, com certeza. De forma comportamental, justamente isso, né? Porque a gente sabe que mulheres sendo regidas, digamos assim, também por hormônios, não que seja incontrolável, mas a gente sabe que essas variações, e que tem muito a ver com essa questão hormonal, elas muitas vezes condicionam determinados comportamentos, né? E às vezes a gente pode extrapolar isso e saber que em determinado momento, em determinada fase, é mais interessante eu pensar em fazer, sei lá, uma negociação no meu trabalho do que em outro, que talvez não seja tão interessante assim, que talvez eu não esteja, né, tão firme como eu preciso, porque eu vou estar mais emotiva, eu vou estar mais sensível. Então, muitas vezes, a gente entender isso também tem um valor que extrapola, não é simplesmente dizer, ai, isso é muito viajado, muito tilelê, né, esse negócio de fase, não sei como. Não, gente, isso é importante para a nossa vida, para a gente se reconhecer, né, também, e aproveitar da melhor forma cada uma dessas fases, né. Exatamente, e assim, se respeitar também, porque você, é muito interessante, e eu lembro que em São Paulo, em 2013, eu dei uma palestra sobre fórmulas magistrais chinesas, nasce no pré-menstrual. E aí é muito interessante porque muitas mulheres dizem, ah, mas TPM é normal. Assim, é comum, isso, ok? Existem esses, né, essa síndrome pré-menstrual, mas não necessariamente ter que ter todos esses sintomas, né, essa intensidade, na duração. Por exemplo, uma síndrome pré-menstrual pode durar 14 dias. 15 dias, isso é meio mês, né? Quer dizer que é metade de toda vida fértil com sintomas de desconforto. E esse é um dos pontos que a gente tem que trabalhar, porque muita coisa pode ser melhor e é dito como normal, como, olha, aceita, porque é assim, você vai ter que lidar com isso dessa maneira, e não é bem assim. Por exemplo, as cólicas menstruais. Cólicas menstruais, de maneira intensa, elas são indicativo para acupuntura. Porque nessa fase pré-menstrual e durante a menstruação é onde a acupuntura, que é uma técnica de movimento, é uma técnica que eu induzo através de colocação de agulhas em pontos de acupuntura ou do uso da mocha-bustão, que, digamos, é uma espécie de incenso que a gente usa para aquecer o ponto de acupuntura, ou a eletroestimulação, e por aí vai, são várias técnicas que compõem a acupuntura. Essas técnicas todas, dentro dessa fase, vão focar o trabalho em movimento. E toda vez que a gente fala em acupuntura, aumentar o movimento, um dos efeitos desse aumento de movimento é alívio de dor. Seja alívio de dor pré-menstrual, seja as dores que vêm lá, que também não são normais, dores ovulatórias,
Não é para ter dor durante a ovulação e é comum de acontecer. Ou sejam dores de trabalho de parto, etc. A gente não quer que a estagnação, que a medicina chinesa chama de estagnação de Tixue, gere dores. E já para essa primeira fase, para a fase pré-menstrual e a fase menstrual, é importante quem sente muitas dores, tem, né, as outras alternativas, inclusive, não se mostram tão eficientes para reduzir a dor, a acupuntura pode entrar no trabalho para poder beneficiar e aliviar essas dores. É. E uma coisa importante que você está falando, Norton, sempre quando a gente fala em dor, e eu falo muito isso com as minhas pacientes também, na consulta, né? Sempre quando a gente conversa sobre isso, eu questiono muito sobre cada fase do ciclo, né? Como que é essa percepção do ciclo menstrual, como que ela se sente em cada fase, então, se ela percebe o período ovulatório, como ela percebe, o que que ela sente, quais são os sintomas, como que é a TPM, como que é o período menstrual, enfim, e sempre quando a gente ouve dor, eu falo sempre, olha, dor, ela pode ser até comum, mas não é normal. E sempre que existe dor, principalmente uma dor intensa, é sinal de que tem alguma desregulação. E aí a gente tem que investigar, e aí a gente tem que entender o que que é para poder corrigir. Então, ótimo você ter falado isso. E foi legal que você já começou a responder também uma pergunta que eu acho que é muito pertinente que a gente fale de forma mais clara sobre isso, que é o que é a acupuntura. Porque muita gente, às vezes, principalmente quem nunca fez acupuntura, só pensa nas agulhas. E aí, quem tem medo de agulha, fala: Meu Deus do céu, aquele negócio vai doer, é um monte de agulha em mim, eu não quero nem pensar nisso. Você já deve ter ouvido isso algumas vezes de algumas pacientes. Demais. Hoje, por exemplo, eu fui atender uma paciente e ela falou: Ah, eu perguntei para a doutora Ana, sim, mas a acupuntura deve ser uma dor muito aguda. A doutora Ana falou: Não, pode ficar tranquilo, vai lá, conversa com o Nota. Eu falo para todos os pacientes: existem inúmeras opções, não necessita necessariamente ser a agulha. Eu lembro que no início da pandemia, quando eu fiquei um período sem atender, 40 dias sem atender a maior parte dos meus pacientes em presencial, e a gente fez um trabalho muito assim, de eu ensinei a usar a técnica da mocha bustão, que serve para aquecer os pontos de acupuntura, e aí a gente fazia uma teleconsulta, eu já tinha avaliado esses pacientes antes, e aí a partir dessa avaliação eu falava, olha, pelos sintomas que você está me apresentando, por essa fase do ciclo, você vai fazer a mocha bustão em tal, tal, tal ponto. Aí eu orientava, já tinha algum treinamento com essas pacientes, claro. E aí elas ficavam fazendo em casa e usavam os ímãs também, ou seja, tratamento sem agulhas, né? Eu particularmente sou mais tradicional, eu acredito que o tratamento com a acupuntura e com esses para casa são muito bacanas. Essa união é muito bacana e aí produz resultados legais, né? Porque tem uma parte passiva, tá lá no consultório, toma agulhada, mas tem os óleos essenciais que passam nos pontos de acupuntura. Então, a quantidade de possibilidades para estimulação dos pontos de acupuntura não depende só da agulha. E mesmo a agulha de acupuntura, para quem tem medo, não precisa ser o foco, assim, ai, que medo dessa agulha. Porque é a agulha mais fina que a gente vai encontrar no mercado. Ela não tem que passar nenhum líquido, não tem que tirar nenhum líquido do corpo. Então, é uma agulha muito fina. Hoje em dia eu uso agulha ainda mais fina, eu uso uma agulha de extra fina. Então, assim, a maior parte dos meus pacientes, eu pergunto, vira e mexe, porque tem muitos anos de acupuntura, eu acho que eu minimizo isso. Eu fico perguntando, e aí, como é que é a acupuntura? Na sua definição, a acupuntura dói? E o que eu escuto é, não, a acupuntura, alguns pontos podem produzir alguma dor, mas a dor da acupuntura ela passa muito rápido. Então, isso é muito palatável, né? Às vezes o paciente começa segurando a maca com força e depois relaxa. Então, não é necessário ter medo da acupuntura. Em termos de prática da acupuntura, já é uma prática estabelecida que tem segurança. A acupuntura, cientificamente, ela é comprovada como uma prática de segurança, desde que haja um determinado treinamento, certo? E o tratamento não é sofrido igual a gente acha que é. Alguns tratamentos são bem intensos, mas esses eu sempre converso com os pacientes e é uma escolha de cada um. Mas isso é raro da gente precisar fazer algo mais sofrido, sabe, Fernanda? É, e é seguir direitinho, né? E manter isso, não é e uma vez nunca mais voltou.
tem que, né, sistematizar, com frequência. E a questão dos pontos de acupuntura, que às vezes também é meio difícil, né, para quem também não tem familiaridade, não estudou, entender. Como que eu posso pensar em fazer acupuntura? Estimular um ponto aqui no meu pulso, não sei, né, ou enfim, na minha cabeça, né, porque tem agulhinha aqui, tem agulhinha, então, tá. E eu tenho um resultado melhor da fertilidade. Por que que Bom, eu pois tenho é. essa conexão? Como que é essa conexão desse ponto estimular alguma coisa? É o que você falou dessa questão, né, de energia também e de regulações, né? Como é que isso funciona de uma forma mais paralelos, assim, digamos? Entendi. Bom, a acupuntura, ela é baseada numa terapêutica de que a gente estimula determinados pontos e esses pontos têm funções, ok? Funções específicas e múltiplas, e essas funções dependem do tipo de estímulo que a gente faz com as agulhas. Existem alguns pesquisadores que tentam entender qual é o aspecto até mecânico, então se insere uma agulha de acupuntura no tecido, e existem manipulações clássicas, a gente movimenta um pouco a agulha para ela ficar estável e para ela dar uma sensação de ponto de acupuntura, a gente chama de tati. E aí os pesquisadores, ao fazer estudos in vitro, simulando tecido humano, fazendo estudos com ultrassom, e perceberam que é o seguinte: há um acoplamento entre a agulha e o tecido. E esse acoplamento da agulha com o tecido tensiona a parede celular. E essa tensão da parede celular acaba gerando uma cadeia de eventos dentro da célula que estimula a célula a realizar determinadas ações. E determinados estímulos costumam ter uma atividade de aumento da expressão dessa estimulação na parede da célula, e outros tipos de estimulação geram uma diminuição dessa expressão, ou seja, tem um estímulo específico para aumentar uma atuação, um estímulo específico para diminuir uma atuação, né? E aí existe um evento, uma cascata de reações que vão gerar efeitos neurológicos, hormonais, teciduais locais, tá certo? As células locais se modificam. Existem estudos, por exemplo, que demonstram que num ponto que a gente utiliza muito para estimular a virada do bebê, lá no dedo mindinho, mas como assim meu dedo mindinho tem a ver? Pois é, mas é para demonstrar aumento da movimentação fetal. É interessante isso, que bebês adoram a acupuntura. Eu começo a agulhar os bebês que se movimentam. É muito interessante. Então, assim, existem vários mecanismos que já são mais bem estabelecidos e alguns mecanismos que são mais teóricos. Dentro da linha da acupuntura, nós estimulamos pontos de canais de acupuntura específicos, e esses canais têm trajetos. E aí a gente gera efeitos específicos. Por exemplo, eu vou estimular um ponto, o RIN 9, por exemplo. O ponto RIN 9 é um ponto do canal do rim. Mas para a medicina chinesa, o útero faz parte de um sistema que tem o nome de rim, mas que não é só o rim. Tem o rim, tem o útero, no caso dos homens, tem a próstata. Então, esse RIN 9 é um ponto que aumenta a vascularização uterina, ok? Aumenta, na verdade, a chegada de sangue no útero. Então, é um ponto, quando a gente quer aumentar essa chegada de sangue no útero, é um ponto muito útil, portanto, é um ponto muito utilizado. Ótimo, e aí isso já é um dos pontos, né? Quando a gente pensa na infertilidade, né? Que eu falei que queria também esclarecer a gente falar. Por que a gente está falando em infertilidade e por que que eu tenho essa associação? E aí, caiu aqui. É só a gente lembrar, assim, que fertilidade é a minha capacidade de gerar uma nova vida, né? De conceber, de criar uma gestação, digamos assim. Então, para isso, né, eu preciso de algumas coisas. Eu preciso, a princípio, a gente pensa em três coisas, né? Eu preciso de um óvulo, eu preciso de espermatozoide, e eu sei que eu preciso de um útero, né? Só que tem muito mais. E esse útero, por exemplo, como o Norton tá falando, ele tem que estar apto. E muitas vezes, assim, quem já tá familiarizado, né, com isso, quem já foi, por exemplo, a processo de reprodução assistida e já passou por FIV, por exemplo, sabe que uma das avaliações que é feita antes de fazer a implantação, né, até que a transferência desse embrião, quando eu tenho, né, quando não, é fazer uma avaliação do endométrio,
que é a camada mais interna do útero, que é justamente onde esse óvulo fecundado, esse embrião, ele vai se fixar para conseguir se desenvolver. E o que que eu preciso para que ele se fixe e se desenvolva da melhor forma possível? Preciso de nutrientes, eu preciso de oxigênio, eu preciso desse sangue que vai estar passando ali levando isso tudo. Então, é isso que o Norton está falando. Muitas vezes, né, se eu faço uma avaliação, falo assim, olha, o endométrio ainda não está do jeito que a gente queria. Ele podia estar melhor, ele podia estar mais espesso, mais vascularizado, mais receptivo a esse embrião que eu vou levar para lá, ou né, esse óvulo fecundado que naturalmente vai chegar lá. Então, a gente pensar em cuidar disso de uma forma mais específica para poder melhorar. E a acupuntura é capaz de fazer isso também. Né, Nota? Com certeza, muito bem explicado, Fernando. Inclusive, existem alguns protocolos para acupuntura durante o processo de fertilização in vitro. Tem muitos pacientes que não sabem e que vale a pena fazer um tratamento antes do que esse tratamento, que é, eu estimulo um dia antes, estimulo um dia depois, acabou a intervenção, né? Existe uma determinada quantidade de alterações que existem, que são relacionadas em termos de medicina chinesa, de onde a cultura né, se expandiu, e essas alterações, elas influenciam o resultado, tá certo? Então, se existe já algum aspecto, alguma síndrome, né, um conjunto de sinais e sintomas que já determina, favorece algumas alterações, e essas alterações podem prejudicar um trabalho de uma FIV, um atendimento de acupuntura não vai ser o suficiente para tratar essas alterações. Seria o ideal que começasse um tratamento, eu até costumo pedir pelo menos 3 meses antes, se E isso que puder eu ia planejar. perguntar, porque a gente vai falar sobre as fases, né? Mas já que a gente entrou falando um pouco sobre essa questão da reprodução assistida especificamente, FIV, porque é justamente o tempo que eu também peço antes. Na verdade, eu peço pelo menos 3 meses antes, quando a gente está fazendo um preparo para a gestação. E às vezes esse casal ainda não sabe que teria qualquer dificuldade, né? É assim, ó, resolvemos engravidar, vamos começar a tentar. E aí, normalmente, o que esse casal faz? Normalmente mesmo, a mulher vai até a ginecologista, o ginecologista dela, para se aconselhar. E aí, o que eu tenho que fazer? Muitas vezes, né, ela vai ter a indicação de alguns exames pré-concepcionais e a indicação de uma suplementação específica, né, falando de minha parte agora, que é o folato, o ácido fólico, o metilfolato, enfim. Mas a gente sabe que muitas vezes não é só isso. Muitas vezes é muitíssimo recomendado que a gente inicie um acompanhamento justamente 3 meses antes também. Porque é o tempo que muitas vezes a gente precisa, né? E a gente sabe disso. É, não só pensando em regulações, quando tem, por exemplo, deficiências nutricionais específicas e a gente precisa fazer algumas regulações via suplementação ou via alimentação e mudanças de hábitos e estilo de vida, sempre que for possível também, que couber para esse casal. Lembro sempre que a gente está falando, né? Aqui muito para mulheres, claro, mas eu tenho que considerar em todo o processo de preparo para gestação, reprodução assistida, o casal. Porque até o momento que eu tenha aí uma gestação ou que eu tenha, né, um embrião formado, é 50-50, né, Norton? É 50% de responsabilidade aí de cada um. A gente não pode ignorar essa questão masculina, né? Que muitas vezes ela passa meio batida. A gente não pode ignorar. E esses 90 dias é porque a gente tem várias coisas aí para poder acertar, pensar em perfil hormonal, que às vezes depende de um pouco mais de tempo. Pensar, eu falo isso também, que quando eu estou tratando principalmente a questão da fertilidade masculina, hoje, inclusive, eu atendi um casal, fiquei super feliz. Eu falo que eu fico tão feliz quando vem o casal na consulta. Eu atendi um casal e aí eu explicando para eles, né? Falei, olha, a gente pensa nesses 90 dias justamente porque para os homens que têm uma certa vantagem, que tem uma produção de espermatozoides lá do praticamente zero, né? Sempre. A mulher já nasce com todos os óvulos, né? Eles estão ali, eles vão amadurecendo, enfim. Mas o homem ele vai produzindo espermatozoides novos. Esse ciclo de produção lá do quase zero, né? Do zero. Para eu ter um espermatozoide formado pronto para poder fecundar um óvulo, ele dura em média 72 dias. Então, dependendo né, do que eu vou modular aí, do que eu quero melhorar, eu preciso desse tempo arredondando. A gente arredonda por mais ou menos 90 dias. E para a mulher é mais ou menos esse período, a fase assim, mais importante, né?
não vou falar que é a fase final, mas de maturação do óvulo, ela dura também mais ou menos 3 meses, né? Eu tenho estágios diferentes, tem um estágio mais inicial e pode demorar até 1 ano, mas essa fase final, digamos assim, de maturação, seleção do óvulo, ela dura, então, também esses 3 meses que a gente tem que considerar. E é interessante porque, além disso, para a medicina chinesa, eu entendo, para a maioria das tentantes, a fase menstrual é uma fase muito triste, às vezes, né? Uma fase de, praticamente, um luto, né? Eu entendo, eu entendo. Mas esses três ciclos, né, dentro dessas, né, desses 3 meses, e aí o início do próximo, né, no quarto, esses três ciclos são muito importantes também, porque para a medicina chinesa, essa renovação do sangue do útero é uma renovação importante, porque especialmente em quadros de endometriose, especialmente em outros quadros que têm muita cólica, eu observo grandes alterações com a cultura nesses 3 primeiros meses. Um dos melhores sinais que eu vejo para essa primeira fase, seja para a dor pré-menstrual ou para a dor durante a menstruação, agora, em especial, a dor que começa durante antes e intensifica no primeiro e ou no segundo dia, é um tipo de dor muito que a gente chama em medicina chinesa de dor de estase de sangue, como se houvesse uma dificuldade na movimentação desse sangue, dessa saída do sangue. Isso influencia diretamente na mobilidade uterina, né, das trompas, inclusive, e isso afeta muito o sucesso da gestação, porque a gente, né, Fernanda, a gente não quer resultado positivo, a gente quer bebê no colo, é Exatamente. isso que a gente quer, né, a gente quer uma gestação, uma pré-gestação, uma gestação com saúde, e construir isso, não que não fazer esses 3 meses antes seja um pecado, não, não é, eu tenho pacientes que, assim, inclusive daqueles que falam, as pessoas falam, ah, você tem que relaxar, porque relaxando engravida, né? Uma frase que ninguém deveria falar, porque você dá uma facada. Ah, essa é horrorosa, mas enfim. Mas aí tem pacientes que, tem casais que quando começam a namorar nesses 3 primeiros meses, que eu falo, olha, por favor, nesses 3 meses, vamos concentrar em, assim, cultivar a relação afetuosa do casal e cultivar a saúde, mas não tentem de fato. E às vezes são nesses 3 meses que a gente tem até um efeito a mais, que é de melhor da relação, e as pessoas engravidam nesse período, né? É um pecado? Não é um pecado. Mas a gente quer, sim, que tenha esses 3 meses de início, de cultivo, de renovação, de ciclagem, porque todo novo ciclo, com melhoras desses parâmetros, tem um indicativo melhor de saúde estacional. É um tempo para que você consiga avaliar justamente, né? Quer dizer, eu preciso do ciclo, eu preciso do período menstrual para poder avaliar. Olha, eu sei que tinha alguma desregulação que não estava legal. E aí eu tenho um tempo, eu sei que eu preciso de um tempo para poder, né, ter resultados e conseguir reavaliar e ter um melhor efeito possível, justamente pensando não só na em ter um resultado positivo, né, em ter um início de gestação, mas que eu consiga manter essa gestação da forma mais saudável possível e justamente como a gente fala sempre, é ter o bebê no colo ao final desse período aí. De gestação desses com quase 40 semanas para a maioria, né? Como a gente deseja. Então, a ansiedade, às vezes, de ter um positivo, né? Não vou fazer logo, e eu recebo muitas pacientes assim, eu sempre falo, olha, calma. Falo, não, Fê, eu vou fazer a coleta dos óvulos semana que vem. Já teve isso, não foi nenhuma nem duas vezes, não. Fê, vou fazer daqui 15 dias. Eu falo, meu Deus, você só vem agora? Por que você só vem agora? A gente tem que ter tempo para poder fazer, porque aí eu explico tudo. Falo, tudo bem, vamos fazer o melhor que a gente puder. Mas eu queria ter mais tempo para a gente poder pensar no seu endométrio, né? Você vai fazer as avaliações, ainda dá tempo. A gente tem, inclusive, suplementação específica para isso. Nota falou, né? Tem pontos de acupuntura para poder ajudar no espessamento do endométrio, acho que eu não comentei, mas a gente tem também suplementação específica para poder ajudar nesse processo. Né? E aliar as duas coisas, é claro, a gente sempre que possível conversando e ciente de qual processo está sendo feito, a gente vai acompanhando também. Porque as duas coisas, elas podem inclusive ser bastante poderosas.
E até, né, pensando nas outras fases, a gente vai falar, nossa, tem que entrar nisso. Já estamos na metade da live, não falamos ainda das fases. Verdade. É, e a gente precisa disso também para entender qual que está sendo a resposta. Às vezes a gente tem que segurar um pouquinho, porque esses estímulos, eles são de fato poderosos, tanto via acupuntura quanto via suplementação, né? Bom, Exatamente. vamos falar Olha então só, das... uma pergunta, Fernando. Você me fez várias, eu quero te fazer uma, Faça. tá? Para esse período pré-menstrual e menstrual, tem algo que é específico desse período que você não usa em outros? E como que é isso? Bom, quando a gente pensa nesse período pré-menstrual, é muito curioso que tem um estudo muito legal que mostra, tem uma tabela que mostra assim, por fase do ciclo, como que foram avaliados nutrientes, foram feitos, né, exames seriados de sangue para poder avaliar como que era o perfil bioquímico dessa mulher por fase do ciclo. Então, tentando controlar ao máximo, né, o ambiente, a alimentação. Quais eram as variações que eu provavelmente tinha? Então, eu não lembro o N agora, né, o número de mulheres que foi avaliado no estudo, mas foi significativo. E foi muito evidente, assim, como que eu tenho realmente alterações bioquímicas e eu tenho muitos nutrientes que caem de forma muito significativa nesse período pré-menstrual e menstrual. Dentre eles, o triptofano, que é um precursor de serotonina, que é um hormônio que está muito associado a bom humor. Então, Nossa. a mulherada da TPM aí, que fica aquele mau humor, né? Aquela coisa horrorosa, doida para comer um chocolate, isso faz sentido também quando a gente pensa nessa, né, insuficiência, digamos assim, de nutrientes nessa fase. Porque com toda a alteração hormonal, né, com toda a demanda que eu tenho específica desse momento, eu já espero uma queda de nutrientes. E muitas vezes a gente busca para essa fase, não necessariamente. A gente pode fazer suplementação. Tá? Com o triptofano também, com 5-HTP em doses específicas. Inclusive, eu não costumo recomendar que seja feita suplementação com ele durante todo o ciclo, justamente e um dos pontos é: você vai ter uma produção, você não pode usar de forma exógena, né? A gente ficar colocando a suplementação de alguma coisa que você vai produzir. Senão eu posso ter, né, não é necessariamente um feedback negativo, é como se fosse um down-regulation, assim. Eu tô colocando muito e seu corpo não produz tão legal. E aí eu posso ter efeitos diferentes daquele esperado. Então a gente faz, às vezes, um ciclo de suplementação aí que dura até 15 dias. E justamente coincidindo com esse período de TPM, para eu ter uma resposta melhor, né? Nessa questão do humor, para eu conseguir segurar um pouco mais, repondo isso que de repente está faltando nessa fase. A gente tem outras formas de fazer, que não necessariamente seja via suplementação, mas como hoje a live é para a gente falar de suplementação, então pensando principalmente, esse é que é uma boa ideia também. E aí, olha só, olha que legal isso. Isso faz um link com a acupuntura também. Porque assim, o efeito da suplementação sob o ponto de vista da acupuntura é um outro efeito, né? É, da mesma maneira, o que a acupuntura faz sob um outro ponto de vista vai ter uma outra visão. Dentro da fase pré-menstrual e da fase menstrual, eu faço muito movimento, certo? Então, não sei se tem turistas nos seguindo aqui ou se vão assistir a live depois. Mas a gente tem que tomar cuidado, porque a fase de mover é a fase pré-menstrual e a fase menstrual. Por quê? Porque a gente aumenta muito o movimento. Durante a fase pós-menstrual, o que que acontece? A gente pode ter uma diminuição que, na medicina chinesa, a gente chama de yin, que seria mais associada à nutrição. Um espelho disso seria, lá na fase ovulatória, a qualidade do muco. Então, o muco pode ser um muco mais ressecado, um muco menos elástico, justamente por excesso de movimentação. Então, dentro da cultura, a gente tem que tomar esse cuidado. E de substâncias, né, de ervas que movimentam muito. Por exemplo, a unha de gato e a... Vixe, me fugiu aqui agora. O chi, perfeito. São muito utilizados, né? Dentro da medicina chinesa, se a gente tem a língua mais arroxeada, a veia sublingual especificamente mais arroxeada. Se tiver mais cólica, a gente pode utilizar, legal. Agora, se a língua está mais pálida, e se tem mais unhas quebradiças, se tem mais tontura, se tem mais ressecamento,
Se o muco ele é mais ressecado, aí a gente tem que tomar um pouco mais de cuidado com essas substâncias que dentro da medicina chinesa são muito movimentadoras. E E isso também tomar cuidado para não utilizá-las em casos que não deve. Desculpa. mas a recomendação, normalmente, assim, quando me perguntam, né? Porque muitas vezes eu falo que se tem alguém que estuda sobre fertilidade, é quem quer engravidar. Ou quem, né, já tá ficando ansiosa porque julga que já tem muito tempo, ou quem realmente está indo para um tratamento de reprodução assistida. Não, é ou não é, Norton? As mulheres Verdade. sabem tudo, elas sabem tudo. Elas só vêm assim para poder confirmar, não é isso mesmo? Isso é nesse momento, isso aqui eu tomo assim, né? Então a gente só vai direcionando. E muitas vezes eu tenho essa demanda mesmo do uso desses dois chás. O de gato e o chá amarelo. E isso, normalmente, eu faço uma recomendação também de muito cuidado, de usar de uma forma muito estreita, digamos assim, apenas durante o período menstrual. A minha recomendação costuma ser essa, e falar, olha, não vamos passar muito disso, e, né, o ideal, inclusive, tendo essas informações, a gente conseguir afinar ainda mais. Porque, né, às vezes eu poderia extrapolar um pouquinho, mas justamente entendendo, né, que eles são, têm um potencial antioxidante específico, eu preciso ter segurança de que essa mulher não esteja grávida, por exemplo, poder fazer uso desses chás, e que eu não vou impactar justamente no processo ovulatório depois, estendendo o uso desse chá por muito tempo. Quer dizer, eu não posso usar durante todo o período, durante todo o ciclo, por exemplo. Não é isso? Exatamente, tem a necessidade da gente fazer alterações de acordo com as fases, né? Inclusive, uma dica importante é que quem é tentante, porque dentro da medicina chinesa, o chá de açafrão, por exemplo, é um chá bastante movimentador do sangue, alivia cólicas. Só que temos que tomar cuidado, que o açafrão é um movimentador mais forte. Então, o açafrão para tentante fora dos 3 primeiros meses, eu realmente, raramente eu indico. Raramente eu indico. Então, já teve caso, eu indicar, mas no geral eu não recomendo. Eu acho que existem outras opções melhores. E eu até gosto também, você falou do açafrão, né? A gente sabe que principalmente mulheres com endometriose, eu gosto de indicar às vezes também uma suplementação com cúrcuma e pimenta preta, né? E essa é uma suplementação, muitas vezes, se é uma mulher que já está tentando engravidar, mas, né, assim, ela não vai se preparar necessariamente durante os 3 meses, não, já quer engravidar, não quer perder tempo, falando, então, tenta, você vai usar, mas você vai usar só nessa fase, não pode usar o ciclo inteiro, né? E eu lembro também, às vezes, o uso da cúrcuma como tempero é sempre muito legal, mas mesmo quem toma shot de cúrcuma, por exemplo, tem muita gente que gosta de tomar um shot de manhã, e aí fica tomando, toma 3 meses, 4 meses, não, tem, sei lá, 1 ano que eu tomo shot de cúrcuma de manhã. Eu falo, não, faço não. Vamos fazer pausa, vamos alternar. É importante isso também, né? Usar na fase correta. E assim, claro, eu, né, entendo que muitas vezes, quando a gente faz uma decocção, né, quando você faz um chá, e eu estou extraindo aí de forma ainda mais específica muitos desses componentes, né? Então, um cuidado adicional. O chá, ele potencializa muitas vezes tudo que eu tenho ali, certo, Nota? É verdade, e inclusive porque o açafrão geralmente a gente compra em pó, e aí a superfície de contato é muito grande. Então talvez a dose a gente tenha que colocar, inclusive, no limite mais inferior, porque o efeito vai ser mais potente. Justamente. Né? Gente, não compra açafrão fresco, não. Só se você estiver muito disposta, se você tiver luvas, tá? Recomendo. Senão você vai ficar com sua mão amarela durante muitos e muitos dias. Açafrão é uma tintura mesmo, Não um tingimento alto. é? Fernando, olha, a gente falou bastante aqui da menstrual e da pré-menstrual. Vamos passar para a pós-menstrual? Vamos lá. E aí, o que é interessante nessa fase? Não, tô pensando em medicina chinesa, acupuntura, o que que a gente tem que pensar? Tá, eu vou começar aí, porque a próxima você começa, porque você está me dando muita preferência. A gente tem que Não, eu tô continuar. mesmo, porque hoje é pra gente falar principalmente sobre isso, eu vou falar um pouquinho sobre nutrientes. Eu já tô mais carimbada aqui do que você. Hoje eu quero que você conte mais pra gente. Combinado, então. Então, essa fase pós-menstrual é uma fase que, dentro da medicina chinesa, a gente nutre o yin, especialmente. Nutre o sangue, nutre o yin. O yin representa os aspectos mais nutritivos do corpo, representa mais a substância. Então, vai ser uma fase que vai começar a crescer mais o endométrio,
que a gente quer é preparar e começar a aquecer, mas principalmente nutrir um aspecto para a medicina chinesa um pouco mais frio, tá? Mas nessa, na verdade, para a estimulação da menstruação, a gente quase nunca esfria. Então, a gente sempre toma cuidado com substâncias frescas, ervas frescas, em especial nessa fase pós-menstrual. Tem que tomar mais cuidado com o uso de hortelã, com o uso de ervas mais picantes e frescas, porque para a medicina chinesa, para a acupuntura, essas substâncias refrescam, são muito picantes, são muito dispersivas, tendem a reduzir o yin, tendem a reduzir essa nutrição e ainda são frias, então não favorece, tá? Cuidado com o chá de hortelã nessa fase pós-menstrual. E a gente estimula o uso, pede o uso de gergelim preto e de goji berry ou outras substâncias que nutrem o yin, tá? E nessa fase já é uma fase que a gente faz mais nutrição, a gente usa menos agulhas, a gente utiliza alguns pontos no joelho, pro tal do sistema fígado, não sei se você já ouviu falar, então a gente tenta nutrir o sangue do fígado, a gente nutre o sangue do útero, e é uma fase assim de preparo, uma fase de crescimento. E a mulher, nesse momento, ela começa a ter uma potencialidade maior também, ela começa a ter mais ímpeto, ter mais disposição. Logo assim, né? Logo depois da menstruação, não, mas isso vai crescendo, porque é uma fase de crescimento, né? Agora, quem estiver sentindo cólica pós-menstrual, quem estiver sentindo essas dores, dor de cabeça que vem pós-menstruais, a língua estiver pálida, a unha estiver muito quebradiça, aí atenção, a necessidade de nutrir mais esse tal de xue, esse tal de yin, né, o sangue e a nutrição dentro da medicina chinesa está maior. Então, realmente, precisa de buscar uma avaliação para trabalhar isso, porque isso também não é comum, tá? Aliás, é comum, mas não é normal. Não é normal, não é desejado de jeito nenhum, né? Bom, nessa fase, normalmente, assim, a gente pensa muito em já iniciar o que você falou, é uma fase já que essa energia da mulher vai subindo, quer dizer, eu já vou tendo aí hormônios também que estão me levando a um processo de ovulação em breve, né? Então, é esse preparo para esse processo da ovulação. E vai coincidir com, provavelmente, um aumento, inclusive, dessa disposição da mulher. Eu tenho uma energia sexual também que vai aumentar. Então, tudo isso leva essa mulher a esse ponto aí, chegando próximo da ovulação. Nessa fase, falando do gergelim preto. Normalmente, não sei se você falaria a próxima fase que seria contando do período de ovulação, né? Essa seria o pré-ovulatório, tá referindo, né? Ainda nessa fase, a gente pensa em algumas sementes específicas, né? Eu já falei até lá no meu Instagram um pouquinho sobre o ciclo das sementes. A gente pensa em, a princípio, linhaça e abóbora, né? Na verdade, contando do primeiro dia de menstruação até um pouco antes ali do período de ovulação, ou quando a mulher consegue perceber a ovulação, se ela tem um ciclo regular já. Então, seria de um ciclo de 28 dias na metade do ciclo. Vale lembrar que não é porque o seu ciclo ele dura mais do que os 28 dias que a ovulação vai ser sempre no meio do ciclo. Normalmente, a gente espera que a ovulação aconteça 14 dias antes da menstruação. E não necessariamente no meio do ciclo. Então, vai ser no meio do ciclo para quem tem o ciclo de 28 dias. Se você não tem o ciclo de 28 dias, isso, né, pode ser um pouquinho mais para frente. Muitas vezes tem mulheres que têm ciclos mais longos, né? Principalmente mulheres, às vezes, que já estão aí com uma reserva ovariana um pouco menor, enfim. Então, isso pode, às vezes, se estender. É um ponto também para a gente tomar cuidado e avaliar. Mas nessa fase, de forma específica, a gente já pensa assim, no uso dos chás, seria o de inhame, que a gente já começa a pensar aí nesse momento também, inhame, casca de inhame, que é interessante, não sei se tem algum link com medicina chinesa também, tem? Tem sim. Conta pra nós. É nutridor de mim, assim como para você. O inhame tem, né, uma característica específica assim, de ser um análogo de hormônios, né? De hormônios femininos.
Então, pode ser muito interessante para a gente manter aí também, né, esses níveis como esperado. Ele é usado, inclusive, de forma sintética na indústria, até para, né, o componente que ele tem, que é a diogenina, usado na indústria, às vezes, como parte da produção de alguns hormônios meio sintéticos usados para as mulheres. Então, a gente usa, pensa no inhame, o chá da casca do inhame é bem interessante. Para quem não tolera, acha horrível, eu falo: olha, vamos usar isso num caldinho, então, vamos usar isso numa sopa, não precisa sofrer, né? Não precisa ser um chá assim, certo, Noto? Pode ser, ou eu estou aconselhando mal minhas pacientes. Não, tá ótimo, excelente. Excelente. E é interessante porque muitas vezes, assim, essas orientações que a gente está passando, pessoal, são gerais, né? Para alguns casos eu vou aconselhar diferente, a Fernanda também. E é interessante que algumas vezes eu e a Fernanda a gente fala, poxa, mas a gente pensou diferente aqui, né? Aí a gente tem que elaborar uma solução. Mas é isso, porque a área da saúde não é ciência exata e a gente. Ainda mais duas profissões com fisiologias, que analisam fisiologias de maneira diferente, né? Mas. E aí ainda melhor, porque quando a gente surge, tem essas contradições, a gente tem que elaborar e individualizar ainda mais, porque o tratamento ele é individualizado, né? Existem as condições gerais, mas a gente tem que aprender a individualizar. Trabalhar em equipe. Nunca vai deixar de ser desafio, mas é recompensante, né? Demais, demais. E um detalhe, você falou, a gente pensa muito, né? É sempre legal a gente pensar, né, o que a gente está fazendo aqui, dando algumas orientações, lembrando da importância de pensar em alguns pontos também. Mas o tratamento é individual, porque essa mulher, ela é muito única e ela tem especificidades que não é simplesmente, como eu falei aqui, às vezes a gente tem um ciclo menstrual um pouco mais longo, diferente. Não, a gente vai muito além. E às vezes é isso que vai condicionar, né? Eu usar determinado, e essa questão do ciclo das sementes, por exemplo, a gente usa na primeira fase linhaça e abóbora, na segunda fase, né, depois do período ovulatório, a gente divide em duas fases só. Depois do período de ovulação, a gente pensa em usar gergelim, aí o gergelim branco mesmo, no caso, não especificamente o preto, gergelim e semente de girassol. Mas em determinadas situações, eu vou querer usar durante um tempo um pouco mais prolongado a semente de linhaça, por exemplo, né? Então, dependendo Yeah, que. A semente de linhaça, ela tem essa questão. Dentre todas essas sementes aqui, ela é a que tem esse poder, assim, de modulação hormonal, digamos, mais significativo. Ela tem mais análogos desses hormônios. Assim como, por exemplo, eu tenho no, na soja, né? A gente sabe que a soja, ela pode também ter esse impacto, essa influência hormonal. A linhaça também pode ter em determinadas quantidades, de forma mais específica. Então, às vezes, se eu quero, por exemplo, pensar um pouco mais, nessa questão de melhorar um pouco desse perfil, se eu quero diminuir um pouco, algum desconforto, eu posso usar, às vezes, de uma forma um pouco mais prolongada. Ou dependendo também, né, de contar o ciclo de regulação de ciclo. Então, isso de forma individual também a gente avalia para poder fazer. Legal, legal, obrigado. É interessante. E Depois. eu quero te fazer uma pergunta, Fernando. Olha só, porque na medicina chinesa a gente tem um quadro importante para essa fase do ciclo, que é a pré-ovulatória e depois ovulatória, que é uma condição que a mulher sente. Ela é mais calorenta, mas especialmente à noite. Então, à noite vem, né, um calor noturno, transpiração. Tem tendência a ter mais boca seca. O sangue menstrual, ele é mais aquoso, né, a consistência dele está menos espessa. E o muco é um muco menos elástico. Ou não aparece, né? E aí eu estou falando de muco e eu também não quero gerar uma preocupação, porque o muco não necessariamente vai ser o que vai permitir, né, engravidar ou não, mas ele, para a medicina chinesa, é um indicativo do estado do yin. Então, esse conjunto aí de sinais, né, e sintomas que eu te disse, isso dentro da nutrição, dentro da suplementação, como que isso modificaria a sua prescrição? Como que seria? Nossa, ponto, que pergunta difícil. Pois Estou é. tentando limpar uma coisa que não tem link, mas vamos conversar sobre. Nossa, pois é. Bom,
Eu acho que aí, porque daí a gente já parte pensando, né, de uma forma um pouco mais ampla também, como que essa mulher tá com relação a outros hormônios, hormônios tireoidianos mesmo, muitas vezes, né? Porque se eu tenho alguma desregulação aí, eu também tenho que prestar atenção no que está acontecendo, os reflexos que eu tenho a partir daí. Eu tenho que lembrar, assim, que, né, quando a gente fala na medicina tradicional, na alopatia, a gente pensa em sistematizar isso de uma forma muito segmentada, mas no final, né, a gente junta as peças. E aí eu tenho todo esse processo, assim, de produção hormonal, começa lá na hipófise, e aí eu tenho uma sinalização tireoidiana, e aí eu tenho uma sinalização para os ovários, no caso da mulher, né? Para a gente poder entender isso melhor. E aí, eu preciso, por isso que muitas vezes está associado à fertilidade, eu ter um bom funcionamento também, né, da minha tireoide, para poder ter bons hormônios, um alinhamento desses hormônios sexuais também, que é o que de repente vai promover ovulação no tempo certo, com a periodicidade adequada, e que está muito relacionado a esses outros sintomas todos também. Então, quando eu penso nisso, às vezes eu penso, olha, o que é que eu preciso fazer para melhorar essa função tireoidiana, que às vezes pode ser alguma coisa que, na minha visão, de repente vai estar desregulando isso aí. Então, eu sei que eu preciso de nutrientes para essa tireoide funcionar bem. Eu sei que eu preciso de nutrientes também para esse ovário funcionar bem. Então, eu penso, o que que me vem à mente? Vamos fazer uma avaliação, claro, clínica primeiro, então a gente entendendo esses sintomas, eu entendo como é que está a alimentação dessa pessoa, eu entendo sobre sono, sobre atividade física e como que isso está alinhado, o que que pode estar desalinhado. A gente faz os exames de sangue e aí normalmente eu já tento avaliar, por exemplo, zinco, que é um nutriente super importante para a tireoide, por exemplo, como é que está. Eu avalio o consumo de selênio. E quanto que eu posso estar gastando desse selênio aí, se é uma pessoa, às vezes, muito estressada, se é uma pessoa que não está dormindo bem. Iodo, que é fundamental também para o funcionamento tireoide. Ferro, a maioria das mulheres, principalmente as mulheres que têm ciclos menstruais regulares, podem ter algum grau de deficiência de ferro. Então, eu peço um perfil mais completo de ferro para a gente poder entender como é que está não só essa parte funcional do ferro, que é o hemograma, mas também como é que está lá ferritina, que é a sua reserva de ferro, saturação de transferrina, quanto de ferro que eu estou conseguindo carregar, digamos assim, para que ele faça o papel dele lá na ponta, como lá fazendo parte das hemácias, fazendo transporte eficiente de oxigênio via, né, hemoglobina. Então, tudo isso a gente precisa entender, e às vezes a gente fazendo uma interferência específica, né, de nutrientes aí, vitaminas do complexo B. Né? Muita gente não sabe disso, mas a gente pensa muito em folato, ácido fólico, né? Como eu Sim. falei, que às vezes é o primeiro nutriente que a mulher vai suplementar quando ela fala, não, vou engravidar. E aí o médico fala, não, usa folato, ácido fólico, metilfolato. Mas eu tenho que pensar que às vezes antes também ele é importante, inclusive, para a regulação de produção hormonal do ovário, para amadurecimento dos ovos. Ele faz parte disso também. Então, tudo isso, né, a gente vai juntando aí as peças e conectando para poder ter melhor resultado. E às vezes a gente consegue, inclusive, melhora de determinados sintomas também dessa forma. É interessante que você muito do que você falou e o aspecto de avaliar, né, o corpo como um todo é muito importante. Inclusive o aspecto tireoidiano costuma ser assim deixado de lado em alguns casos. E às vezes o problema não está nos ovários, não está na parede uterina. De fato, o problema está mais para cima. Isso. Né? E para a medicina chinesa tem uma alteração interessante, porque nessa fase existe um canal de acupuntura que comunica o que a gente chama de sistema coração muito fortemente com o útero. E aí é uma fase que a gente precisa de regular muito o emocional, essa fase ovulatória. Então a gente precisa regular muito bem o aspecto emocional, a acupuntura trabalha muito bem isso, inclusive ela tem já uma fama muito bem estabelecida a respeito disso, né? Ansiedade nesse momento, a tensão emocional, a irritabilidade nesse momento afetam muito a ovulação, né? Então, a movimentação desse folículo. A gente, então, nesse momento da acupuntura, é o momento que a gente faz, nesse pré-menstrual, são os momentos que a gente mais faz movimento e que a gente mais faz um trabalho da mente, um trabalho contra a ansiedade, um trabalho para promover um bom sono e por aí vai. Então,
Olha só, a gente nem se está falando de outras áreas em termos hormonais, mas em outras áreas em termos psicossomáticos também influenciam muito nessa fase de ovulação. Com certeza. E aí, agora eu também estou preocupada com o nosso tempo aqui. Vamos falar da próxima fase, até um duro, né? Opa, é mesmo. Pois é, aí olha só, eu já vou aproveitar fazer um gancho nessa fase, porque nesse momento também, além desse movimento todo, dessa nutrição, é uma fase que a gente precisa muito cuidar da temperatura. Em medicina chinesa, a gente praticamente começa a fazer mais Moxa Bustão nesse momento, que é uma técnica de aquecimento dos pontos de acupuntura. Eu ensino para as minhas pacientes, elas continuam fazendo isso em casa. Eu regulo a prescrição, ensino a prescrição, e aí a acupuntura passa de uma coisa passiva para ser uma coisa ativa, né? E é um bom hábito, porque aí, ao invés de fazer o tratamento de acupuntura uma vez por semana, faz duas, três, quatro, cinco, dependendo de cada caso. Mas é uma fase que a gente quer que a temperatura uterina, né, tenha a queda da ovulação, indicou a ovulação ali no gráfico. Inclusive, a gente trabalha com esses gráficos nos atendimentos de acupuntura, a gente avalia por eles, e a gente quer manter essa curva da subida da temperatura continuar subindo, né? Então, a gente precisa, é uma fase que a gente para de movimentar logo após a ovulação e a gente começa a aquecer mais, porque a gente quer estabilidade uterina. Inclusive, quem tem extravasão de sangue, que tem, né, algumas hemorragias, são fora da fase menstrual, é muito importante a gente estabilizar nesse período antes de tentar de fato, para que haja uma estabilidade melhor até na própria gestação, quando a gestação vier. Então, a acupuntura vai ajudar nesse processo de estabilização do útero, de aquecimento do útero, de aumento da irrigação do útero, né, do aporte de sangue, para poder ter uma casinha muito bem nutrida, bem aconchegante e quentinha, né? E eu tenho um monte de paciente que sabem disso e fazem esse acompanhamento e falam, Fê, não posso comer nada frio, não posso comer salada crua, não posso. Aí tem outro dia falou, vamos tentar pelo menos salvar o suco verde. Aí ela é lá de Brasília, paciente da clínica da Erika Nery, e aí ela falou, não, o suco verde está liberado. Eu falei, ah, que bom, então vamos lá, vou fazer, né, combinações do suco verde que você possa usar. Tá liberado? Eu tenho uma dica. Então, não precisa deixar de comer várias coisas, mas não precisa ser assim direto de dentro da geladeira. Tira antes, Ah, tira a sim. porção que vai comer, deixa aquecer no Quer ambiente. dizer, pode Bom, ser a tua cru. tá muito frio, Pode se ser tirar cru. antes vai ficar congelado do mesmo jeito. Mas pode ser cru. É isso. Não deve ser gelado, mas pode ser cru. A gente costuma pedir em medicina chinesa o acréscimo do gengibre quando tiver cru, Tá, porque ele legal. vai potencializar a digestão e é uma substância aquecedora. Então, ele vai beneficiar, de certa maneira, o trabalho da acupuntura também. Ó, dica boa essa, eu gostei. E eu falo sempre com as minhas pessoas, primeiro que salada não é para todo mundo. Tem gente que às vezes eu aconselho que não coma salada, por questões digestivas específicas. E às vezes passa até por aí também, né, nota? E nessa época do ano, agora que tá friozinho, né, nós estamos chegando aí quase em julho, épocas de festas juninas e afins, é mais fácil até a gente pensar em opções mais quentinhas. Então, é conveniente, né, nesse momento. Isso mesmo. Bom. Opa, tem uma pergunta aqui, ó. Na fase 2 da Fase tela. pré-ovulatório, será que é isso? Ah, tá. Esse negócio do cruz, Isabela. Não, seria na fase pós-ovulatória, não é isso, Malta? Então, assim, a gente evita os crus para todo mundo que tem a língua muito pálida, tem a cobertura da língua muito espessa, porque isso é indicativo de que o sistema baço, estômago, estão precisando de suporte e a gente precisa aquecer um pouco mais. Se precisar comer por algum motivo específico, aí pode comer com o gengibre, que o gengibre vai aquecer e dar mais movimento, né? Mas, especialmente cuidado nas fases que é importante maior aquecimento, que aí é a fase ovulatória e a fase pós-ovulatória, ou seja, a 3 e a 4. Isso, joia, ótimo. Muito bom, certo, Isabel? Não, eu gostei muito dessa dica do gengibre. É bom lembrar do gengibre também, que pode ajudar. E Inclusive, desculpa. pode falar. Inclusive, se quiser, ao invés de beber a água mais fria, água gelada,
Ah, quero água à temperatura ambiente, é uma água mais fria. Pode colocar um gengibre, fica uma água saborizada com gengibre, vai ser suave, mas também não vai ficar esfriando o baço, o estômago. É, Que é uma dica ótimo, legal, ótimo. palatável. É, justamente, pode beber uma aguinha aí saborizada, que é ótimo, é super agradável, inclusive, durante esse tempo todo. Bom, falamos Metade do horário. Um minuto. tudo. É, pois é, falamos tudo. O que que a gente vai falar agora? Tem mais coisa para falar? Ah, e assim, eu vou fazer um convite, quem estiver aí, quem quiser deixar dúvidas, se não der para responder, que agora provavelmente não vai dar, a gente depois responde, tá? A gente faz uma vídeos e aí lança para vocês. É, isso mesmo, nos nossos Instagrams também. Hoje eu estou aqui pelo do Instituto Vila Mil, mas o meu é fe.leonel.nutri, mas a gente pode responder também pelo Instagram da Vila, de vez em quando tem caixinha de perguntas que a gente responde aqui, né, Norton? E, Isso. enfim, podem mandar perguntas tanto aqui no Instagram da Vila, quanto para o Norton, para mim também. E a gente, né, espera poder fazer mais lives também a respeito disso. Já fiz algumas falando sobre suplementação na gestação. Prometo em breve falar um pouco mais sobre suplementação para essa fase de fertilidade. Tem muita coisa legal. Eu separei algumas coisas, como sempre, mostrei para o Norte, minha cola tá aqui. Eu sabia que não ia dar tempo. Mas a gente vai falar mais sobre isso em breve. Tá bom? A live vai. Fernanda, eu quero repetir com você essa live, né? Repetir assim, a gente vai continuar aí, a gente só Vamos. tem que agendar agora. Isso mesmo, vamos fazer mais em breve. Se vocês quiserem, depois comentem. O vídeo vai ficar salvo. Comenta aqui o que vocês querem saber mais para a gente fazer mais live, tá bom? Gente, muito obrigada. Obrigada, Norton, por estar aqui, pelo seu tempo, por tanta informação bacana. Também aprendi muito hoje. Fiquei feliz. Faremos mais em breve. Te agradeço, Fernando. Você é uma ótima anfitriã. Eu aprendi demais com você e continuarei aprendendo, né? Ali na salinha do lado. Isso mesmo, vamos ver se a gente se encontra mais, que a gente é colega de porta. Vamos ver se a gente encontra mais. Nossa, tudo de bom, boa noite. Gente, obrigado por estarem aqui. Até Muito. em Boa breve. tarde, pessoal. Tchau, tchau.